Olha. Tá meio ruim de motor, né? É nóis, que nóis. Afurou a mangueirinha de novo aqui dentro. Ai, que desgrama. Eu já cortei 2 metros já dessa mangueira. Ela tá toda rachada, ó. Tá dobra. Aí de vez em quando ela fura. Sei lá o que tem que fazer assim. Pintar a frente, pintar. Tem? Mas o que tu vai fazer? Cortar a mão pra cá. Tá frouxo, hein? Ah. Vem cortar a mão. Pera aí, peraí. Au! Ó. Olha ali, tem que fazer uma coisa. Ah, tem que ir, senhor. Ah. Estamos aqui com o Michael Pintura do Sul. Vou fazer cagada. Pelo menos bem em farol, né? Farol já é uma merda. Fazer só umas bolinhas, tipo, dá uma também. Vai escorrer? Vai escorrer, dizer. Beleza, Mike? Essas pinturas de spray? Spray não aguenta, né? Será que não aguenta? Vai aguentar? O cara falou que é fosco, mas parece que é pro outro. Eu também, ah, leu o nome aí, ó. Não, mas aqui tá marcando fosco. Ah, mas é fosco, tá só. Fosco. Não, não é pra isolar o pré-sal. Não, ali é pra ser bom. Certo era arrancar a placa, né? Mas eu entreguei a chave pro Lele e fiquei sem chave. Vamos ver a cagada que aconteceu. Tá bom de zoar. Ah, não, porque tu é. Ah, que vai pintar aqui. Aí. Ó, a carretinha do WR. Cadê o diante aqui, esse carreto? Bagulho é de quem, né? Que ele ergueu agora essa carreta. Tá bem pintadinho esse feixe. Agora, né? MR Frutas. Não WR. São Paulo. Como é que é? Aracuíba. Ai! Aracuíba da Serra. Ou era Araçuíba? Sei lá. É um troço louco. Bem louco, louco, louco. Louco mesmo. Vou isolar tudo pra não manchar o vidrinho. Sobe. Deixar um pouquinho pra placa. Pegar um jornal ali. Papelão. Um jornal, quer dizer, não tem um jornal pra dar. Papelão não. Outro farol nós isolemos até com o jornal. Papelão? Tá meio que dando um vento. Aí vamos ver como é que vai ser. Só um não vai dar? Hein? O freio eu acho que não vai dar. Não vai dar? Tenta meio de longe só pra... Mas tem muito vento. Caso faltar. Pega o pente. Pode que tem muito vento. Fazer meio que camuflado o deserto. Né? Ó, é muito vento, mas não deixa aqui na tela. Vai pintar o manequim. Já pintei. Vai dar? Não
só não vai dar. É. Eu já olhei como é. Aonde? Mas por que foi o Praia Grande? É. Peguei as cartas, não apareceu o rego. Do que eu pintei, ficou bom, né? Tá? Essa tinta aí que não presta. Só ele até deixar assim o meio branco. Né? Só ver o que você não vai falar. Tá? Vai falar, aqui é também. Ah, mas ele não vai. Ah, o que, é que o Luciano vai falar? Não vai falar nada, ele que mandou pintar de preto. Olha, só que ruim vai pegar aqui. Não vai dar, né? Tá? Não vai dar, né? Vai. Eu acho que não vai. Vai ficar meio mesclado. Ó. Água ali, ó. Água é bom. Olha o médico aí. Deu? O que, que esse bico aí tava frangando? Cagou tudo dele já. Marco Pinturas Nutella. Ou é ou não é, meu? Lá. Avisa os fogueiros aí que é pra bater foto de longe, não de perto. Perto. Agora vai ficar bom. Vai. Daqui uns dias vai ficar zero. Vai. Até eu achar uma recapagem de novo. Vou mandar fazer de perto. Olha a bandeirinha lá. Quem pintou tá bom mesmo. Ficou bom? Bom, top, bom. Ó. Olha de longe, de longe, de longe. Longe, mais longe, mais. Aê, mais. Partou. Vai tirar as fitas do farol, vai ficar top. É, de longe, de perto tá feio, de longe parece que tá perto. Domingo Gardena Pinturas. Pintor, é nóis. É, chama. Então não é mais, quebra um galho. Vai comprar outro? Ah, tinha que comprar outro, tá bom. Bom, lá me diz. Bom. Show. É o vou tirar umas coisas do farol, então. Ah, deixa aí. Pode tirar. Vai pintar de volta? Não, vou pintar. Tem uma transmissão por ali, ó. Ah. Não tem nenhum. Acho que lá assim, ó. Ah, mas é 6 e pouco, ó. Tá bom. Bota no lixo. Tchau.